30 segundos para a liberação das tropas. First Blood. Tropas liberadas. Eliminado. Um aliado foi eliminado. Thank you.
Neutralizado. Armado e preparado. Foi eliminado. Foi eliminado. Armado e preparado.
morte. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O invocador saiu do jogo. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Killing spree inimiga. Sua torre foi destruída. Você foi eliminado. Enfurecido. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída.
Certo. O jogador saiu do jogo. Derrota.